solta aí, vamos lá, meu diretor número um do Brasil. Vamos lá, tá aí o primeiro lance do jogo. Foi no lance do lateral, né? Isso, que você falou. Agora, que desatenção do CRB, hein? É, na verdade, assim, ó, o alemão ia na bola, ó. Se você der uma olhada, ó, aí ele escorrega, ó. É, escorregou. Aí mas pronto. É isso. Não, mas aí você tem que tocar a bola. Certo, mas o primeiro lance, o drible de corpo dele foi... Sim, é, claro. Né? Não, aí é categoria, né? Ele é um bom jogador, todo mundo sabe disso. A forma que ele joga, essa velocidade, esse toque na bola dele, sempre tenta tirar. Você dá uma olhada aí, ó. Porque te não viu, normal, até aí tranquilo, né? Recebe a bola. O GG tentou empurrar ele. Aí, quando o alemão... É, se ele perde essa aí, ia chorar demais, né? Copiosamente, né? Não, aí é um gol imperdível, né? Pois é, ele ia chorar demais. Não, mas ele já teve situações melhores que essa que ele perdeu. Ei, vamos parabenizar aí também os gandulas, viu? Porque a reposição de bola lá pro jogador foi algo... Alô, Claudinho, gandula aí e a equipe, tem que parabenizar, parabéns. Não, o gandula tem que parabenizar isso. Sim. Tem que fazer isso, tem que parabenizar dele. Sim. Obrigação dele, tem gandula que é lesado, tem e aí eles não foram, não. Tem não, obrigação deixa de ser dele. Falador, obrigação bicho. Obrigação dele é colocar a bola rápida no jogo. Você quer dizer que o gandula... Por isso é que é você. O que foi que o gandula fez? Atenção, viu? A reposição rápida. E não é pra repor, não, cara? Não, não, pelo contrário. Ele era pra ter jogado até a bola, como é que se diz? Pelo chão, né? Parabéns aos gandulos, não tô nem aí. Deixa. Ele se garantiu, gandulo. Tem que ser assim mesmo. Tá sendo pago para trabalhar corretamente. Isso, vamos lá, o segundo gol. Súmula, né? Vamos analisar o segundo gol. Não, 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 ele nem... Saiu de um lateral também. Seu Elson. Seu Elson. Rosseto. Que jogadaça também. Joga muito esse Rosseto, hein? Pra você. Olha a chegada do Luciano Pikachu. Nessa bola. Essa olha chegada o Pikachu. Foi... Você viu onde é que tava, né? O Pikachu. Ó. Lá ele atrás. Volta, Moisés, viu? Ó, ele corre pra receber. Tufu! Até esse momento aí, 2x0, todo mundo imaginou. 2 vira, 4 ganha. Aí com o Tinga, Pikachu. Total. A ideia, o Tinga que avança. Moisés, né? Tava lá. Você pode explicar, você pode explicar essa comemoraçãozinha do coelhinho ali? Não, é do gato. Não, do gato. Do gato? É do gato. Não, ele sabe. A minha interpretação de comemoração. Eu entendi isso, eu entendi um coelhinho. Miau, miau, miau. Eu entendi que ele tá dizendo que ia ser um chocolate, inclusive. É, né? Agora só, a sorte do CRB é que o jogo tava acabando. Porque o CRB, como o menino falou, ele levou um apagão. Se tem mais 10 minutos aí, Fortaleza faz 3, o primeiro 4, tempo, lá. Né, que você fala, isso. Né? Mas aí, no segundo tempo, aí o Daniel Paulista ajeita o time, né? Corrige a forma do time jogar. E o próprio Vojvoda, né? O Vojvoda dá uma segurada mais no time. Porque se o Vojvoda diz, meu amigo, vamos matar? Eu acho que o Vojvoda espera um pouquinho, vamos claro, pegar um contra-ataque melhor. Você tá 2x0 foi um resultado espetacular. E, claro. E teve a chance, né? O Luceiro teve a chance para poder matar o jogo. Ele tá num bom momento, tô falando do Luceiro. E eu gosto de atacante assim, garapeiro. E essa ele comemoração é garapeiro. Aí, essa comemoração aí não é de gato, não. É. Gato não sai pulando, sai pulando. Não, o cara, ele fez assim, ele fez assim. Gato, menino. Gato não, é do gato, da orelha do gato. É do gato, cara. É a orelha do gato. Ontem teve, o apelido inclusive, dele é ele gato. Mas miau. Ele comemorou ele coelho. Miau, miau, pulando. Miau, não, ele inclusive, miau, ontem, um torcedor foi vestido de gato, com a máscara do gato. Eu vi, e encontrou com ele no final do jogo. Rapaz, falar nisso bem lembrado. Eu queria fazer uma pergunta pra você, Mário Kempis, pra mesa aqui, Germano. Homem mau, cabeção, antigo que chegou. Por que que estão falando que 2x0 é um placar perigoso? Eu não vejo. Perigoso pro eu time vejo que tá 2x0. É perigoso para quem tá perdendo. Claro. Para quem tá atrás do placar. Mas o Homem mau falou ainda há pouco aqui nos bastidores. 2x0 é um placar perigoso. Eu queria saber por quê. Vamos supor, leva um gol no primeiro tempo. Quer que eu diga por quê? Aí pronto, aí não vai ter aperto no segundo tempo, não, cara? Quer que eu diga por quê? Responde, que tá cara! Tá lembrando do Sampaio, né? Do Sampaio Corrêa. Aqui é 2x2? 2x2. Eu tô falando porque ele é assim. Ele diz que é perigoso, porque aí se o CRB virar, ele vai dizer. Eu não falei? Não, mas o CRB não vai virar. Não história vira. É mas não ele vira. Joga por dois. Ele dá, pode ele dá bater, duas possibilidades. Pode ele travar, dá duas possibilidades. Ele é ele tem que inteligente. Uma, ele né? É esperto. Ele fala, vai ser campeão, ele mas vai ser muito difícil. Você chuta muito. Não, eu sei, 2x0 é perigoso. Você imagina se fosse 0x0. Aí a rainha do chute. Aí chuta, meu irmão. Não, mas tem sempre essa história que 2x0 é perigoso. É o seguinte, solta as imagens da torcida. Aí se não, solta mais, as imagens cabeção, da torcida enquanto a gente comenta aqui, se vai. Se esperava mais, cara, só isso. Mas... Olha aí que bonito aí lá no Castelão ontem, ó. A torcida é sensacional. Homem mau, olha aí. Vocês podiam, o Homem mau podia esperar. Cara, quando a gente, olha, lá de casa esse a gente vê jogo de luz aí, dá vontade de dançar. Antigamente
as danceterias eram assim. Né? Nossa. Jogo de luz, dá vontade de dançar. Mas o pessoal como dança. É que fala danceteria e diz que tem 33 anos. Hã? Como é mesmo? Danceteria. Oh, quando eu fico. E diz que tem 33 anos. E o que é agora? Discoteca, mano. Nossa senhora! Poxa, não é não? Discoteca é antes de danceteria. Aí que bonito, olha que bonito o mosaico aí, ó. A taça subindo lá, ó. Rapaz, vamos atualizar. A orelhuda. Vamos atualizar melhor. A orelhuda, olha a orelhuda. É um caldeirão. Um caldeirão na frente, que é a Arena Castelão, que vira um caldeirão. Certo. Quando o Fortaleza tá jogando. O que é que tá saindo dentro dela? O que é que tá saindo dentro do caldeirão? A orelhuda. Exatamente. Mas ali significa que o Castelão é um caldeirão. Isso. Torcida do Fortaleza tá de parabéns. Sim. Faz um show a torcida do Leão. Um show à parte. É verdade. E que pena que o jogo vai ser, assim, obviamente, para os torcedores do Fortaleza, né? O CRB é maravilhoso, né? Cabe 15 mil pessoas lá, está liberado pouco mais disso, mas só 1.600 torcedores, né? É muito pouco, né? Para uma decisão gigante como é de um campeonato. Mas lá é perto, dá para o torcedor ir assistir de fora e fazer a festa depois. Perto? Alagoas? Daqui para lá, minha amiga... Oh, eu já fui de avião de ônibus. Se fosse lá em Buenos Aires, Renilson, era o quê? Aí era muito mais distante, mas então, Alagoas é distante. Então, parabéns à torcida do Fortaleza pela festa realizada ontem na Arena Castelão. Aí. Muito bacana, tá, né? Tá ganhando o mundo. Muito bacana. Não, torcida... Agora, assim, nós temos o privilégio aqui no Ceará, no estado, de ter duas torcidas fantásticas. Fantástica. A festa que a torcida do Ceará fez na decisão do campeonato estadual, no time foi campeão, que tinha a maioria nas arquibancadas, foi algo surreal. E ontem a torcida do Fortaleza, como sempre faz também, ontem deu um show à parte também na vitória de 2-0. É aquela torcida que empurra, muita gente fala, torcida não ajuda, ajuda demais. E ontem foi uma prova disso. E esse sistema de iluminação da Arena Castelão se deve ao governador. Ficou padrão, né? Vamos ser bem sinceros. Não, né, é verdade. Agora, esse negócio de torcida, não, a torcida ajuda, mas quem ganha o jogo é o time dentro. Eu sei, Maranhense. Maranhense, por falar nisso... Quem foi que falou? Não, por falar nisso, ontem à noite eu fui lá no... Daqui a pouco a gente não vai soltar ali o vídeo, no espetinho da Alexandre, assistir o jogo. Você pagou? A turma que... Não se meta nisso, não, negócio de se pagou, não pagou. Besteira, isso é um detalhe. Não, detalhe não, isso é um detalhe importante. A turma de tricolores, toda maranhense lá, rapaz. Manda um alô pro Renil, saiu e diz assim... Alô, tu é de Codó? Aí ela, não! Por que se não? Não sei. Vai, Antígeno Silva, bom dia, boa tarde, good night, good evening, good afternoon. Olha que felicidade, que alegria, rapaz. Sabe quem tá alegre também? Eu nem comecei a pagar as contas. Torcedores do Fortaleza. Você pode mandar para cá o seu áudio, manda o seu vídeo de até 30 segundos, manda a sua pergunta, o que você achou do jogo de ontem, o que você acha da final. Tem um monte de vídeo aqui, torcedor do Fortaleza, feliz até não poder mais. O Alexandre mandou um recado pra gente lá do Castelão ontem, no final do jogo. Galera, boa tarde. Que foi que Esporte Clube? Ei, homem mau! Deu certo, viu? Ei, tu não tem bisica não, homem mau. Tu tem o pé mesmo, o pé de coelho. Tu acertou, homem mau! Só deu nós aqui no Castelão, viu? Ei, nós vamos resolver agora lá em Maceió. Vamos levantar a taça, homem mau! Valeu, galera! Deus te ouça. Vai, Zô, Latino. Bora, e tem mais aqui. O Elvis falou lá do espetinho do Alexandre, ó, mandaram o vídeo pra gente aqui, mas gravaram depois que ele saiu. Trairagem, inclusive. Falaram coisas, amigo, de você que são aqui... Eu nunca diria uma coisa dessa, certo? Tenho certeza. Aquele é pé frio? Acho muita maldade, vamos aqui, ó. Pé frio, cuidado com o que você rebota aí. É, você não vem mais assistir jogo aqui, não. Foi só você sair, o Fortaleza meteu dois gols. Vem, Marcelo, você quer um pé frio, viu? Olha aí. Ainda vai, cabeção. Ainda foi isso aí? Lá no espetinho do Alexandre. Foi ontem, lá no espetinho. Espetinho do Alexandre ontem à noite. Meu amigo, pé frio, pé congelado. Aí vocês acusando o Vinícius. Não, mas peraí, deixa. Não, deixa eu me defender. Aqui, não, rapaz, calma. Então. Eu fui lá jantar, sentei, fiquei 15 minutinhos. Aí depois eu fui para outra reunião. Aí quando eu saí, por coincidência da vida, que a vida é assim, o Fortaleza fez dois gols. Coincidência não. Porque você é pé frio mesmo, é pé frio. Vamos ser sinceros. Ah, eu acertei o placar ontem, viu? Eu disse que ia ser 2-0. Você chutou. Não interessa, mas eu acertei.
Pela segunda vez, inclusive. É verdade. Eu vou abrir uma casa como de aposta, é que se viu? Dá um placar desse jeito. Olha. É o novo. 2-0. Cabelo só discoteca aí, ó. 2-0. Ei, é o novo. Olha aí, galera, olha. Não, mais novo que vocês falaram aí, discoteca, não sei o que mais. Danceteria. Danceteria? Minha irmã. E aí, e o que é hoje? O que tertúlia. É hoje? Tertúlia. E aí, tertúlia. Balada. Tertúlia. Balada. Tem o twist. Como era aí? Twister. Como era? Como... Twist. Você nunca me falar em twist, não? Não, não, não. Me arremeteu agora rapidinho. Você com a calça boca twist de sino. É um furacão, boca de sino. Você com a calça boca de sino, o cinto lá no meio do umbigo. Era boca de sino mesmo. É, cabeção. Um cinto lá no meio do umbigo. Tu tinha a cabelo, aquele tupete rei fuleiragem que em poucos dias ia sumir. É. A cabeça parecendo, como diz Falcão. Um pouco menor do que a sua. Eu acho que esse tempo deveria ser muito bom, mas eu não sou desse tempo. Não, uma pessoa que fala danceteria... Antino, quando tu botar os vídeos que alguém responder, tu corta, porque a besteira se estende. Ah, não, mas pode... Vai! É que eu tô vendo os outros aqui, amigo, tem muito vídeo. Vai, vai, solta aí o lapadão do Antino. Sergiane da Messejana, mandando um recado pro Renilson. Tá de bancada. E aí, bom de bola? Se fosse o Clodoaldo, tinha perdido aquelas chances de gol, só ele e o goleiro? Tinha não, ó. Vem aí, Clodoaldo, para ensinar aí o Moisés e o Lucero como é que faz aquele gol. Valeu aí. Qual o nome dela, Antino? É a Sergiane. Sergiane, eu vou além do Clodoaldo. Claro que o Clodoaldo não perderia. Não fala besteira, não. Eu não perderia aqueles dois gols que perdeu o Lucero e que perdeu o Moisés. Rapaz, não, peraí. Tu tá dizendo além do... Quer além, dizer que não. É além do Clodoaldo. Não, para citar a minha pessoa, não perderia. Com certeza, ali era o atacante tem que ter a frieza. Rapaz, teu cara não treme não, Renan. Não, o atacante tem que ter a frieza. Eu tô falando que a gente lá, ó, grama. Isso aqui nem grama jogando, não jogando, é. Lá dentro. Tu é melhor do que o Clodoaldo. Lá dentro das quatro linhas. Tu é melhor que o Clodoaldo. Cada um na sua, Clodoaldo na dele, eu na minha. Não, no tempo, cada um no seu tempo. Cada... Pronto. Vou ter que pegar na sua. Gostou não? Gostei. No seu tempo. Tá vendo, vai, Antino. Tá vendo aí, Antino? César, também mandou um recado pra você, viu, Renilson? Vamos lá. Boa tarde, meu irmão. Eu sou o César aqui do Zé Walter. Eu não disse que o Fortaleza ganha 2-0. Nós somos campeão, macho. Nós somos Laio. E domingo nós somos campeão. Ei, Renilson, pode usar a faixa, viu? E pinta o cabelo. Já comprei 5, vou dar pra ele. Não tem esse negócio de patadão. Eu é vou... aqui a bola, meu bola é a lá. É amanhã, né? Amanhã. Só que eu não tô sem tempo. Se alguém tiver uma faixa por aí, campeão da Copa do Nordeste 2024, manda deixar aqui na Oswaldo Cruz. 1985. Programa amanhã, 11h30. Manda deixar cedo, porque eu vou você ter tá que... Você tá sem tempo. Trabalhando demais, né? Trabalhando demais. Rapaz, sem tempo. Não, mas, Renilson, já mandaram uma faixa aqui pra você. Ontem o Alex Ferreira mandou esse vídeo, vou colocar agora aqui, ó, de você já com a faixa. Ele quer que você use essa aqui, ó. 1982. É uma faixa do Ceará, pelo amor de Deus. Vou ter que explicar. Ele não tá, aqui. Ele não tá é enxergando. É a faixa da fundação, né? 1982 é quando a torcida do Ceará Amor foi fundada. Ah, Ceará Amor, é? Certo. Mas é uma faixa alusiva ao Ceará, não é isso? Exatamente. Não tem nada a ver usar a faixa de Ceará Amor. É do Ceará, mas... É alusivo ao Ceará, aqui. Qual o problema? Eu não vou usar faixa. O Ceará tá na decisão. O Ceará tá na decisão, porque tá o Fortaleza. Quer dizer que você só na derruba quem tá do Ceará, na decisão do Ceará, eu só não usei a faixa do Ceará porque era contra o Fortaleza. Decisão local. Se o Ceará chegar na final da Série B, eu vou usar a faixa do Ceará. Aí você alegou porque naquela história aqui... E vai ser diferente... Vai ser diferente de você. É. Se eu usar a faixa do Ceará, ele vai subir para a primeira divisão, vai para a Sul-Americana, para a Libertadores. Depois que você vestiu a camisa do Ceará, Ceará foi eliminado da Copa do Nordeste, Barretinho foi embora. Me ajuda. Patrocinador foi embora. Me ajuda. É um negócio de ajuda. Ó, deixa eu dizer a você, ele está dizendo... O Ceará subiu, vai subir. Vai... Ele está dizendo, ó, o Ceará sobe para Guaramiranga, o Ceará vai não sei para onde, para a Serra da Ibiapaba, é isso que ele quer dizer. A gente entende assim, não vai entender diferente, não. É dessa maneira, é secando. Rapaz, será que... E o seguinte, ó, o Fábio Lima... Mas,
Fábio Lima. O pessoal tá gravando o programa agora, rapaz. Gravando, fazendo os cortes, só pra depois esfregar na nossa cara. Não. Na tua. Não, na nossa. Na sua, esfrega na sua. Mas é uma coisa boa. É, agora pronto. Vai. Mesmo. Fábio Lima, de Santo Antônio do Buraco, lá em Maracanaú. Eita. Mandou isso aqui, ó. Ele falou, ó, homem mal profetizou e ele guardou só pra mostrar hoje. Não tem condição pra jogar dentro, pode ser fora. O senhor pegou o CRB esse ano? Pegou duas vezes. Duas vezes. Na verdade, perdeu as duas. Três, né? Duas vezes. Duas derrotas e um empate. E um empate. Fortaleza vai descontar. Amanda, anote. O Fortaleza vai descontar as suas. Mande aí um abraço. Exatamente. Ei, rapaz. Ei. Ah, coisa linda. Mas, você entendeu? A Mega tá acumulada 100 milhões, me ajuda. Todo tipo... mundo aqui falou. O CRB era o pai do nosso futebol. E eu disse, vai quebrar esse tabu. Vai aqui e quebrou esse tabu. Deu pra entender? Não, ele era pai do nosso futebol. Sim. Ganhou de quem? Não ganhou nenhum. Você não falou aqui. Falamos ontem que o CRB... Não tinha ganho não, mas o futebol... Não tinha perdido de ninguém. Não ganhou, o futebol cearense só tem o Ceará. Tem Fortaleza, tem Ferroviário. Mas tem... O Fortaleza perdeu. É. Ah, perdeu. Não, Fortaleza ganhou. Ganhou ontem. De filho virou pai agora. Agora é. Dá benção aí, Alagoano. Homem mal, ontem minha digníssima mãe, que tá lá em Parambu, dá um abraço aqui para todo mundo. Dona Filó. Viajou ontem lá pro sepultamento do nosso tio lá, que Deus o tenha. Bom sentimento. E ela chegou num posto de gasolina e encontrou a seguinte cena. Solta aqui, Antônio. Tá aí, ó. Pode pôr, Carlinhos. Bota a mamãe na tela. Olha aí o torcedor fantasiado de Pikachu. A gente tem que arrumar uma roupa Leões dessa pro homem mal. Leões da Ibiapaba. O caba tava vindo de carro lá, fantasiado desse jeito. Próxima vez que ele... Vou assistir o jogo do Fortaleza no Castelão. Convidei ele para dar uma passada por aqui. Não, eu vou arrumar uma fantasia. Eu quero saber onde é que é essa fantasia para a gente comprar uma para um amigo nosso. Seria só que tem que ser uma cabeça... Bota só para ver um negócio rapidinho. Pera aí, deixa eu voltar. Vai. Será que cabe? Nossa, a cabeça aí, você não... Cabe, claro. Cabe. É em tu mesmo, em você mesmo. Não, aqui é a tua. É a orelha? Não. É a tua. Não é a minha, não. Pois, companheiro homem mau, deixa eu só achar aqui, ó, Clodomildo da Barra do Ceará, e também tem outro recadinho, não sei que você andou falando do Moisés no primeiro bloco, certo? Mas tem dois recados a respeito disso. Primeiro do Clodomildo, depois o outro, vamos lá. Bom dia, meu nome é Clodomildo aqui da Barra do Ceará. Homem mau, dou mau valor a você, mas não bota o Moisés contra a torcida não, viu? Porque ele tava mostrando o símbolo que ele dá o sangue pelo time, não é o contrário não. Peraí que tem outro. Toma, fala nada não que vem mais. Francisco de Assis. Olá, bom dia a todos da TVC Esporte Clube. Aqui é o Francisco que vos fala. Rapidinho aqui, mandar um recado pro Homem Mal. Homem Mal, o Moisés tem moral pra beijar a camisa do Fortaleza, dizer que ama o clube que ele joga. Mas no momento, eu tenho um grande respeito por você e carinho. Quem não tem moral dizer nada é você. Que beija a camisa do rival e diz que torce pro Fortaleza. Viu? Você está entrando em contradição, amigão. Reveja os seus conceitos aí. Um abraço a todos. Estou revendo meus conceitos de quê, cara? Eu estou dizendo para que é aquilo ali. Que ele chorou. Quando perde gol, continua chorando. Não, mas você disse aqui que ele estava fazendo confusão com a torcida. Não, ele estava. Ele disse... Tá ganhando pra isso e ganhando mas bem. Mas foi o que o torcedor disse. Mas, pois é, mas eu jogo por esse time. Eu jogo por esse time. Eu sangue. E erro também. Fez o gol, parabéns. Ora, bolas.